Instituição Beneficente Pércio Guimarães Azevedo nasceu de um sonho de 8 casais e amigos que, perseguindo o ideal de uma vida mais digna à população, resolveram agir. Em 1979, esta semente foi plantada e a trajetória iniciada a partir da assistência a 20 crianças no bairro do Campo Limpo. Hoje, a instituição atende a mais de 1.200 crianças com idades de 0 a 7 anos, distribuídas em 7 creches em bairros carentes da Grande São Paulo. Já passaram por nossas unidades mais de 7.300 crianças. Somos um agente multiplicador de educação, pois envolvemos além das crianças, suas famílias e toda a comunidade. Acreditamos, dessa forma, estar proporcionando melhores condições de vida e crescimento às novas gerações. A instituição gera emprego a mais de 190 pessoas nas comunidades onde estão inseridas, com cursos de aperfeiçoamento e constante renovação dos conhecimentos, para sempre manter a qualidade nos serviços prestados. Nossas ações se baseiam em 6 pontos importantes. Educação, com iniciação à alfabetização para a preparação para a pré-escola e orientação pedagógica. Saúde, com acompanhamento médico e odontológico preventivo. Alimentação, com 5 refeições que suprem suas necessidades em função da alimentação deficiente disponível na família. Cultura, com estímulo à criatividade, expondo os trabalhos das crianças em mostras anuais. Lazer, com brincadeiras, jogos e música para estimular a convivência em grupo. Profissionalização, com cursos profissionalizantes dirigidos à comunidade. Buscando sempre um trabalho de qualidade em ações integradas de cuidado e educação que envolvem aspectos cognitivo, socioafetivo e saúde integral, visando o desenvolvimento das crianças. Termos o orgulho de ser considerada como uma das 50 entidades mais bem administradas do país, isso tudo é o resultado de um trabalho sério com muito amor e dedicação. Nossa missão é contribuir com a sociedade, educando crianças em espaços na sua comunidade, favorecendo seu desenvolvimento físico, emocional, social e cultural. Valorizando o respeito ao indivíduo e a formação da sua cidadania. Com sua colaboração, podemos ampliar nossa capacidade de atendimento à criança carente. Faça parte desta história. Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again? Do you ever feel this so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in? Do you ever feel already chance for you, 'cause there's a spark in you, you just gotta ignite the light and let it shine, just on the night, like the 4th of July, 'cause baby you're a firework, come on show them what you work, make them go as you shoot across the sky. Baby, you're a firework. Come on, let your colors burst. Make them go, you're gonna leave them all in awe. You don't have to feel like a wasted space. You're original, cannot be replaced. If you only future holds, after a hurricane comes a rainbow, maybe a reason why
I
day I'm partying. You can find me at the club, popping bottles, mingling. Ladies dancing to the jam, acting naughty, man oh man. Got me in the mood again, at the party, partying. Yeah, I keep it happening, taking shots, whatever, man. Party like a veteran, music is my medicine. You won't find me settling, can't be stopped, I'm stepping in. Keep it going till the end, yeah, that's why there we go again. I'm that one that lights it up, we red hot like fire trucks. Burn that roof, cause that's what's up, tell that DJ turn it up. We dropping that music for people all around. Keep rocking, head knocking, cause they can't shut us down. And ain't no stopping, we gon' keep on rocking. Baby, ain't no stopping, you cannot stop us now.